Fala galera, chegando com uma informação importante, porque todo mundo tem acompanhado, e aliás, há alguns dias eu trouxe aqui a informação, o Ronaldo deu aquela entrevista para o canal falando sobre centroavante e que tinha incomodado muito em 2023 o fato do Cruzeiro passar aí o ano sem um goleador. E eu trouxe o seguinte, que a gestão do Ronaldo estava ou está com o objetivo de não errar mais na temporada de 2024. Aí o Cruzeiro trouxe o Rafa Silva, já anunciado oficialmente, está muito próximo do centroavante argentino Juan Dineno, e uma informação até apurada com o SecInforms no Twitter, é que o Cruzeiro, nesse objetivo de não errar em 2024, fez uma consulta sobre, na minha opinião, um baita centroavante, não vive um grande momento na Europa, está no Eintracht Frankfurt, que é o Lucas Alario, que se destacou nos tempos de River Plate, foi negociado com o Bayer Leverkusen da Alemanha, e aí, num primeiro momento, claro, os valores do Lucas Alario tem que comprar o atleta do Frankfurt, isso eu acho que não teria tanto problema assim para fazer. O clube alemão até contratou outro centroavante recentemente, e a questão salarial também é um valor que hoje é pesado para o futebol brasileiro. Teria que mudar a pedida para que desse certo, mas eu estou trazendo essa informação apenas para comprovar aquilo que a gente falou há algum tempo. O objetivo do Cruzeiro para essa temporada é não errar, não ficar apenas dependendo de um jogador, como foi o caso do Gilberto. O Cruzeiro apostou as fichas no Gilberto, não deu certo com o Gilberto, as outras opções ali não estavam no mesmo patamar de aposta, e aí o Cruzeiro passou o ano sem ter um goleador. Então, vamos seguir acompanhando. Claro que todo mundo aí ficou, não diria que assustado, né? Mas muita gente ficou com um ar de surpresa pela consulta feita do Cruzeiro ao Lucas Alario, que é, repito, na minha opinião, um baita centroavante, 31 anos e que hoje joga no futebol alemão. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima! Vamos que vamos!